Então, gente, aqui já cortei o pescoço dela, né? Deixei derramar o sangue na terra, porque eu não como galinha destroncada. Aí eu peguei, cortei o pescoço dela, deixei derramar o sangue dela na terra, tá bom, gente? Tá aqui, ó, a galinha. Então, pessoal, agora a gente vai pegar outra. Vamos matar duas. Muito bom. Uma saladinha. Então, pessoal, chegou a hora do almoço. Agora a gente vai almoçar. Minha mãe fez uma galinhada da hora. Galinhada maravilhosa que ela fez aqui hoje. Olha só, gente. Mara. Vamos, gente, almoçar. Thank you.
Ai, que delícia. Franguinho, olha só. Uma delícia. Muito bom. É isso aí, pessoal. Quem gostou do meu vídeo de hoje, deixe seu like, seu comentário. Não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o seu like, tá bom? É isso aí, vamos comer, né? Muito bom.